coisa aí. Tá. Voltamos. E agora, final masculina Pro A. Jogo entre Edgar e João Guerino contra Shed e Bruno. E já voltamos com o jogo, hein, galera? Vão entrando aí, vai compartilhando. Manda pros seus amigos, que vai ser um jogão essa final. Para o pessoal que tá entrando, se puder se inscrever no canal, ajuda bastante a gente. Seguir a gente no Instagram também, arroba noarena10. Também, se quiser a transmissão do seu torneio com a gente, é só entrar em contato com a gente no Instagram, via direct. Lá também tem a WhatsApp, e-mail. É só entrar em contato com a gente, que a gente terá o maior prazer em fazer o seu evento. Lembrando também que a gente tem a parceria da Ale Perim, fotógrafo oficial aqui do evento, Ale _ Perim Fotografia. Então, se você quer ter uma foto legal no seu evento de beach tênis aí, ela é especialíssima nessas fotos. Já fez foto do Renan jogando, já fez foto minha jogando, já fez foto nossa transmitindo, sensacional. Então siga ela lá, arroba Ale _ Perim Fotografia. E mais uma vez, se puderem se inscrever no canal e ativar as notificações, sempre que a gente estiver ao vivo vai aparecer para vocês. E daqui a pouco a gente já vem com a final, hein? E a grande campeã da PNAC, Natália Emília. E a premiação da masculina C também. Premiação da categoria masculina C. Os jogadores já se preparam para o saque. E já temos o jogo para começar, né, Julião? Já temos um jogo para começar. Quem vem pro saque? O Shed vai começar sacando, Rodela? Exatamente, Shed pro saque. Soltou, começando muito bem com o Ace. Linda a bola, sensacional. Aí o Bruno e o Shed já estão com energia bem alta, hein, Rodela? Primeiro ponto do jogo, um Ace na 3 ali, já puxaram o grito. Tô pra dizer que teremos um jogo energético aqui agora na quadra. É, exatamente. Mais um saque sem chance de defesa do Edgar. Saque muito, muito forte. Um tiro em cima do corpo do Edgar. Shed novamente na bola. Agora em cima do João. Subiu um pouco, trocaram bolas ali. Bolas fortes. Que belo backhand do Edgar agora, sem chance de defesa. Narra aí, Rodela. Cara, que jeito, deixa eles trocarem bola aí, tu fica escuta a bolinha. Narra na hora aí, que alguém fazer alguma coisa, eu falo. espeto. Que jogo sensacional. Out agora esse saque. Infelizmente, 30 iguais. Bastante potência nesse saque o Shed tá colocando, Rodela. Bastante mesmo. Tava confiante, né? Agora vamos ver como que ele vai sacar. É, ele vai vir sacar em I agora, do meio. Sacou muito bem em cima do Guerino. Uma ótima defesa do Edgar. Ótimo gancho. Ergueu essa bola. Acelerou muito bem essa bola agora. Que bola, hein? Que pontaço. Ponto bem jogado. Bem jogado mesmo. E é o que a gente. É o mínimo que a gente espera dessa final, né? É isso Vai ser jogado todo lance. Todo lance, obrigado.
Hipócrita agora. Subiu um lobby de Edgar. Acabou jogando pra fora. Marcelo, não tá certo, não. O Julião já tá arrumando. Fechando assim em 1-0. Shed e Bruno. Cara, sacou muito bem. Jogo firme, hein? Jogo firme. As bolas passaram muito rente à rede ali. E temos um jogo Rodela. Ah, começou, cara. A final da categoria Pro A, que promete muito. A gente acompanhou o jogo das duas duplas, né? Ontem, hoje também, a gente já viu o jogo do Edgar aqui. Sim. É, são quatro duplas muito firmes, né, cara? Quatro pessoas muito firmes, né? Duas duplas muito firmes. Isso, que são. Soltam o braço em todas as isso, bolas, não, tem, não, seguro, não tira o braço. Em nenhum momento. Então vai ser bem interessante. Edgar no saque. Saque na três, essa bola subiu pro João. Foi lá em cima, desceu sem medo de ser feliz. Que belo ponto. O que eu acho legal, Rodela, é que os quatro atletas têm um estilo de jogo agressivo. Sim. Todos eles jogam bem perto da rede. Que acelerada do João. One-two combination, com certeza. É. Não foi à toa que essa bola foi lá. Pra quem não fala o inglês aí, combinação 1-2. Exatamente, muito obrigado, bem, né? Jogado pelo Edgar e pelo João. E agora Edgar na bola. Soltou o braço aqui em cima do Bruno. Não parou de atacar a rede até a bola cair agora, hein? É. Cara, eu vou falar pra você que tá parecendo. Os quatro atletas são uma metralhadora aqui. São, né? Solta o braço todas as bolas. Muito e agora bem Edgar na bola. Edgar. Que saque na 1 ali em cima do Bruno, sem chance de defesa. Sacou muito bem. O fechando sacou muito bem. Em 1-1. Vamos ver como é que o Bruno vai vir pro saque aqui. Se essa fosse as oitavas da masculina 100, que nível de jogo, hein? Bruno saca, acabou saindo, essa bola pegou meio alta ali nela, né? Agora o Bruno, a gente tem um saque mais rodado, Rodela. Sim. Não tão explosivo igual o do Shed, mas bem efetivo também. Saque em cima do Guerino aqui, agora subiu essa bola. Pimba na gorduchinha, subiu. Muito alto, desceu essa bola. Saque firme agora do Bruno. Encobriu a defesa do Edgar muito bem. É, subiu pro backhand ali do Shed. Eu achei que ele tava na bola, mas acho que ele acabou errando mesmo. Não foi... Sim, sim. Foi que ele não chegou. Bruno na bola. Um ótimo saque na 3, sem chance de defesa, hein? É, rodou muito agora o saque ali na 3, caiu bastante. 15-40. Trocaram bolas curtas agora. O Edgar tentou uma curta cruzada. Acabou parando na rede. 30-40, Rodela. 30-40. E os grandes campeões da Masculina C, Fábio e Rodolfo. Parabéns, rapaziada. Saque do Bruno. Acabou parando na rede. Sendo quebrado. 2-1. 2-1, saque do João Guerino agora. Bruno ficou bem irritado com essa quebra. Vamos ver como que ele vai se comportar agora. É, vamos ver. Ele tem que manter energia alta, porque eles precisam dessa quebra aqui para manter empatado no começo do jogo, né? Manter... Exatamente. Não deixar eles, o João e o Edgar disparar na frente, que a gente viu no jogo passado que o João e o Edgar jogam muito bem na frente do placar. Sim. Vamos de replay? Claro. Subiu bem a bola. Foi lá no quinto andar agora. Pimba na gorduchinha. Essa é a famosa. É isso, tem jogo rolando aí, pegando fogo, hein? Cara, a plateia lá na outra quadra, na quadra 6. Na quadra 6, será? Acho que sim. Que é isso? É o jogo dos atletas aqui da Arena Play. É a Camila tá e o Fê. Fogo.
João pro saque agora. Vai direto. João, Shed foi muito bem acelerada. Que acelerada do Edgar, hein? Cara, metralhadora. Não dá nem tempo de voltar a raquete pro lugar, né? Rodela, tá muito rápido esse jogo, cara. Eu tô me sentindo na rede 1,70 aqui. Subiram mesmo essa rede? Subiram, cara. Eu vi subindo, mas parece que não. João no saque. Subiram. Subiram. O João acabou parando na rede. 15 iguais. Soltou o braço ali, Shed acabou devolvendo para fora. 30-15. É, o saque do João continua muito difícil de devolver. Sim. Tá todo mundo com dificuldade nesse saque, Rodela. João no saque novamente. Por muito pouco essa bola acabou saindo ali na 5. Foi pro limite ali, né? Buscou a 5. Acabou saindo bem pouquinho, Rodela. 30 iguais. Querido no saque. Uma boa bola, Bruno defendeu duas e o Edgar ficou na fita. É, o Bruno se defendeu muito bem ali da acelerada do Edgar. Não precisa nem baixar a raquete, né? Ficou com a raquete alta ali o tempo todo. Não tem o que fazer, tem que ficar com a raquete. Se ele abaixar a raquete, ele toma na testa, Rodela. Exatamente. E chance de quebra pro Shed e pro Bruno. O Bruno devolveu muito bem, subiu o Guerino lá em cima, do jeito que ele gosta. Sem chance de defesa pro Bruno aqui. 40 iguais. 40 iguais. Saltou e deu. Foi um ripa na chulipa, né? Ripa na chulipa, que não foi aquela bola forte, né? Foi aquela bola mais... Foi uma explosão. Acelerada do que aquela porrada. Isso, exatamente. E o pessoal que tá chegando aí, compartilha essa live. O pessoal acompanha esse jogaço de beach tennis sensacional. Final masculina pro A. João saque. Saque em cima do Shed, que acabou jogando essa bola para fora. Uma ótima recuperação do Edgar e do João, confirmando seu saque. Rodela, mais um saque muito pesado e muito rodado ali em cima do Shed. Exatamente. E agora o Guerino e o Edgar abrem 3-1, né? 3-1, então na vantagem. Shed no saque. Apenas uma quebra na frente. Um ótimo saque, uma ótima defesa, bela curta. Curta, curta. Que bela curta do Edgar, Rodela. Pimba na gorduchinha. Essa bola flutuou. O Guerino já tava lá em cima. Depois das trocas de curta ali, sensacional, hein? É, a curta do Edgar ficou muito rente. Muito rente, né? Shed na bola. Pena, ficou na rede. 0-30. Shed na bola. Bem rodado. Tentou uma cruzada ali, acabou errando. Cara, o João tá pegando essa bola quase no chão. É, sim, tá fazendo uma boa devolução. Sim. O saque do Shed tá indo muito bem, tá entrando muito cara, rodado. Tá muito bom o saque do Shed. Shed na bola novamente. Mais uma defesa do João. Subiu essa bola pro Edgar. Pimba na gorduchinha. Em cima do Shed. Fechando assim. 4-1. 4-1 a devolução do João. Que brincadeira, cara. É exatamente isso que você falou. Ele tá fazendo a devolução quase do chão ali. Tá conseguindo fazer a bola passar rentíssima da rede. Sim. E o pessoal que tá chegando aí na live, por favor, inscrevam-se no canal. Ativa o sininho que teremos mais jogos hoje. Temos ainda finais de mistas, então, não sei se vai vir alguma final da categoria amadora para cá sem ser mista,
Não sei, Rodela. Também estamos tendo mista Pro A, inclusive um jogão rolando ali na quadra do lado. Teremos mistas aqui, então ativa o sininho aí, compartilha a live, siga a gente no Instagram, no arroba noarena10. Olha lá, o pessoal trocando ideia. Gostamos assim quando o nosso chat vira o chat da UOL. Murilinho mandou aí, ó. Johnny jogando muito. É, o Johnny tá brilhando, viu, Murilo? Seu irmãozinho tá mandando demais. Alexandre Alcolea. Vamos, Chad Cabral. Tá a torcida dos dois. Bora. Aqui. Murilinho, tá sendo bem treinado. E é isso aí, vão participando aí do chat, pessoal. Ajuda bastante a gente. Inscreva-se no nosso canal, ativa o sininho, siga a gente no Instagram. Renan, quer passar seu Instagram também? Claro, arroba Renan Corman aí, galera. É atleta profissional e professor de beach tennis e matemático nas horas vagas. Gostei da autopropaganda. Segue lá, por favor, dá uma força aí. E também temos o nossa parceira, arroba Ale, _ Perim Fotografia. Ela que faz as fotos oficiais dos eventos aqui de beach tennis da região. Ótimas fotos, também faz foto do nossa aqui. E Edgar vem pra bola, hein? Edgar vem sacando em 4-1. Lembrando que o game anterior do Edgar, ele fechou em 40-0. Sim, Edgar na bola. Saca na 5, 6, chance de evolução para o Bruno. Belo saque na 5, né, Rodela? Muito bom. Edgar sacou ali, subiu pro Guerreiro Pinho, na gorduchinha, sem chance de defesa. One, two combination, né? One, two combination, combinação 1-2. É, o Edgar, ele busca muito essa bola lá na 5, essa bola, né? Na 5, sim, dificultando muito a galera que tá jogando na 4-5. Edgar, mais uma porrada, agora tentou o Chad devolver. Pinho na gorduchinha no saque. Agora parou na rede essa bola, uma pena. 40-15. Tinha janela ali para arriscar esse saque, por isso sim, que ele foi. E agora foi muito bem em cima, alterou, né? Jogou ali para 2-1. Mais um saque muito potente. A bola acabou saindo, fechando em 5-1. Saque do Bruno. 5-1, Rodela, vamos ver o que o Bruno e o Chad vão fazer ali para tentar recuperar. Eles tinham começado muito bem o jogo, tinha, né, com uma energia lá em cima, mas aí parece que quando tomaram o empate ali, deixou cair um pouco, né? Deixou cair um pouco, eles estão tentando acelerar demais o jogo. Bom saque, agora pimba na gorduchinha do Bruno, talvez era isso que ele precisava, hein? Talvez era isso que ele precisava, vamos ver se agora ele consegue recuperar. Novamente, agora um saque mais rodado. Acelerada do Chad. Ele fez certinho, mas jogou muita força. Sim, sim. Ele ainda controlou bem essa potência. É, deu só um tapinha ali. Acabou saindo. Uma pena. É a torcida do João Edgar. Anderson Furlan. Bruno na bola. Acelerou ali no João, um grande lobby, ótimo gancho do João, hein? Acelerou muito bem. E essa um bola lobby tava, muito bom, isso, né? Isso, tava no limite da quadra esse lobby. Sim. 15-30. Parou na rede essa bola. 15-40 agora. 7-40. 7, triplo 7 point para Edgar e João Guerino. Saque rodado aqui, seu Edgar. Essa bola subiu, pimba na gorduchinha do Chad. Uma ótima bola. É,
que bela one-two combination ali que fizeram. Exatamente. 30-40. O Guerino tá certo. Mais um saque agora. Controlado. Subiu essa bola, o Shed. Entrou muito bem nela de novo. Entrou muito bem, acabou escapando um pouquinho. Que pena, assim fechamos o primeiro set em 1-0. Mandela. Oi. Eu já dei um tapa assim na raquete. E eu tive que tirar raio-x porque eu não tava aguentando de dor na mão. Foi antes dos meus torneios em Portugal ainda, viu, cara? Puts, aí arrebenta, hein? Vou falar pra você uma coisa. Não quebrou, mas não valeu a pena, porque eu não conseguia mexer o dedão. Ainda bem que não quebrou, né? Ó, o pessoal falando aí, ó. Pedro Oliveira, excelente transmissão. Muito obrigado, Paul. Quem mais que temos aí, Julião? Paul Vera de novo. Um abraço pro pessoal do No Arena. Valeu, Paul. Pra você também, meu amigo. E lembrando, por favor, se vocês puderem se inscrever no nosso canal, ajuda bastante a gente, ativa o sininho, compartilhe essa final para todo mundo, para todos os amigos. O jogo tá bom demais aqui, né? Então, pode seguir a gente também no Instagram, @noarena10. Temos também a Ale Perim, nossa parceira, @ale_perim_fotografia. Segue ela também, faz fotos de beach tênis muito boas. E vamos ler um pouco aí o que o pessoal tá falando, Julião? Aí, ó, um abraço do Curupia, mão de alface. Os meninos lá estão nervosos, querendo engolir a bola. A Jéssica, um abraço para o Calvão. É isso aí, vamos compartilhando. Agora vai começar o segundo set aqui. É, tivemos o comentário do Murilo ali, que os meninos estão querendo engolir a bola. Cara, o Edgar e o João estão jogando demais. Tá difícil do Shed e do Bruno entrarem na partida aqui, cara. Agora é o momento de esquecer esse primeiro set. É, esquecer que já foi um set e jogar o segundo. Tá 0-0 e voltar pro jogo, né? Exatamente, Rodela. Guirinho na bola. Jogou essa bola no Shed, Shed devolveu muito bem, foi para a paralela. Um super lobby muito bem deixado pelo Bruno, hein? Essa bola pegou muita altura. Pegou muita altura, mas acabou não ficando na quadra. 0-15. Saque fortíssimo agora ali na 2. Tiro, Rodela. Pinga na gorduchinha. Sem chance de defesa pro Bruno, hein? É, o saque do João tá muito complicado. João na bola. Uma boa devolução, acelerou muito bem, Edgar. Super lobby agora. E essa bola tava fora. Confiar os meninos, pouco, hein? Saiu pouco. Eu vi ela voltando um pouco, cara. Saiu. Ela voltou um pouco. Ela tava mais fora. Mas foram muito bem os meninos. 15-30. Guirino na bola. Sacou aqui em cima do chat, essa bola subiu. Um ótimo gancho do Bruno, hein? Agora sim os meninos voltaram pro jogo. 15-40, que bela devolução do Shed ali no backhand do Edgar. Lembra que eu tinha comentado no jogo passado, Rodela? Sim. Que a devolução no backhand do Edgar é a que mais funciona ali, porque ele sempre movimenta para fazer a segunda bola. Sim. Essa bola agora. Bela entrada do Edgar agora, sem chance de defesa pro Bruno e pro Shed. 30-40. Mais duas chances de quebra. E o Guilherme também sacando muito bem, né? E agora os meninos encaixaram a devolução. Exatamente. Tentou puxar mais agora pra paralela essa bola. Acabou saindo 40 iguais. Achei que o João deu uma segurada pela primeira vez no torneio. Ele deu uma segurada no saque. No saque. É, tá rodando só, sem muita potência. O Bruno Shed inverte um lado.
bola veio. E entrou muito bem o Edgar nessa bola. Em cima da linha. Que belo ponto. E que recuperação, hein? Que recuperação, tava 15-40, né? 15-40, saíram de 15-40. Buscaram. Vamos ver quem tá aí. Quem tá aí? Conta pra mim. Ó, o Rafa Canovas. Grande Rafa. Show de transmissão, pessoal. Parabéns. Muito obrigado, Rafa. Obrigadão mesmo. Abração, Rafa. Ó, o Márcio. Tie break, quero ver o jogo. Ó lá, estão pedindo tie aqui, viu? Obrigado, Renan. Renan tá. O Renan é difícil, o Renan tá dando tchauzinho pra torcida, o pessoal vem pedir autógrafo pra ele. Tava bebendo água, desculpa. Brincadeira. O pessoal tá pedindo tie break. Murilinho falou tie break, vem infartar. A gente quer também, a gente quer o tie break. E a Alessandra falou jogão, e agora o Bruno no saque. Com a ajuda da fita, um belo ace, hein? É, o ace, saque rodadinho ali na 3. Lindo ace. 15-0. Bruno na bola. Sacou muito bem ali no João. João defendeu bem. Ih, acelerada. Agora sim, acelerada. O Chad entrou, hein? Cara, entraram muito bem. A bola do... Eu acho que o João entrou um pouco na frente do Edgar ali. Fez uma bola rodada pro meio, sim, da quadra que acabou flutuando um pouco, né? Aí o Chad veio e puniu o Edgar aqui. Saca o Edgar. Trocaram ali bolas rápidas, um ótimo gancho agora, curta. Jogou lá para trás o lobby e o Bruno acabou parando na rede nesse smash. Uma pena. O lobby do Edgar foi muito bom, o Bruno até deu uma cambalhota para trás ali depois que... Depois tentou smash, né? Teve que movimentar muito. Saca ali na 1 em cima do Guerino, um lobby muito bom, contra lobby. E o Bruno tentou, o smash acabou parando na rede novamente, se embalando um pouco ali com o Chad, né? É, eu acredito que eles tiveram uma leve colisão ali, o dela. Chegou a bater junto? Eu tô... então, não, eu consegui, não sei, ver direito aqui. Eu acho que não chegou a encostar, mas faz sombra um no outro, aí acaba a galera acaba segurando o braço, entendeu? Pra não bater a raquete um no outro. E agora parou na rede. Aí minha perna. Dói. 30-40. E a raquete trinca, viu, Rodela, quando bate na perna. Eu não posso falar nada que quando eu tô, em alguns momentos, eu dou umas porradas na perna também. É, toma cuidado que trinca. Trinca mais fácil do que a gente pensa. Bruno no saque. E parou na rede também. Abrindo 2-0 agora. Edgar e João Guirino. 2-0, Rodela. 2-0 e Edgar sacando. Edgar, o canhotinho com um saque ilegível. Pessoal, vai aí compartilhando esse jogão. Que isso, agora o Breno soltou a voz lá, hein? É, dá até uma confundida aqui na gente, né? Tá tendo premiação das categorias amadoras lá. Edgar no saque. Que reflexo do João. Que bola do Edgar, que hein? É isso, essa troca de curtas, mas a curta do Edgar ali na cruzada foi sensacional. Que isso. O Bruno foi muito bem no reflexo, foi, ali no saque. Foi, exatamente. Ele fez uma curta sensacional. O Edgar conseguiu tirar dele e puxar pra cruzada ali. Que belo ponto. Saque do Edgar, muito bom. Em cima do Chad, sem chance de recuperação. 30-0. Muito bem sacado. Na o Edgar 3, hoje, ali. Ontem e hoje, muito bem no saque, né? É, o Edgar e o João, né? Os dois. Acabou. Parando na rede o Chad agora. Agora eu tô sentindo o Bruno e o Chad um pouco baixos ali, com a energia baixa, né, Rodela? Com a cabeça meio baixa também. Vamos ver se eles conseguem recuperar essa energia. Cara, dá pra sair. Dá pra sair do buraco, sempre é possível. Uma boa devolução agora. Um ótimo lobby. Acelerada do Edgar, mais uma acelerada. Não saiu lá da frente da rede. Onde a bola ia, apareceu um polvo. Tirou o braço de todo lado para acelerar essas bolas. Fechando assim em 3-0. É, Rodela,
Tá difícil jogar contra esses dois, viu? Tá complicado. Os meninos não param de atacar a rede. Tá sensacional. E é isso aí, né, Julião? Replayzinho? Replayzinho, né? Manda o replay pra nós, Julião. Ó, acelerada. E a última acelerada ali do Edgar, muito boa. Que belo smash do João Guerino rodadinho ali na paralela, porque o lobby do Bruno foi bom. Exatamente. Mas acabou não sendo suficiente. Sim. Tomar uma aguinha? Daqui a pouco a gente já volta? Bora. Voltamos, Shed no saque em 3-0, 0-3. Saque ali em cima do Guerino, muito bom, entrou muito bem. Agora o Bruno agora, sim, hein? O Bruno veio confiante, trazendo energia pra cima. Lembrando que o Bruno e o Shed ontem viraram um jogo também, né? Isso, eles buscaram, eles perderam o primeiro set, ganharam o segundo e ganharam no super. Isso. 10-8 foi, né, Rodela? Exatamente. Do Shed em cima do Guerino, acelerou. Mais uma acelerada. Um ótimo gancho agora. Que bola do Bruno agora, hein? Sensacional. Que ponto. É isso que ele precisava. Que isso, cara. Era isso que ele tava precisando, hein? Agora, exatamente. Ele agora jogo. A energia vai em alta. Que pontaço, Rodela. Shed subiu essa bola. Meu Deus do céu, pimba na gorduchinha, eu tive que esperar essa bola cair pra falar alguma coisa. Eu achei que ia entrar, velho. Foi muito perto, cara. E é isso. 40-0 agora, o Shed foi bem demais, hein? Muito. Agora sacando muito bem, confirmando o seu serviço. Agora sim, sem chance pro João e pro Edgar respirar nesse game, por aí. É, agora eles estão com energia alta. Vamos ver meu se agora eles... Deus. Olha lá, ó. O João mandou. Contra mim, Bruno e Shed buscaram um 6-9 no Super. Nas oitavas também. É, vamos ver se eles buscam essa energia. João na bola. Que bola do Bruno, hein? Que isso! Chamando o jogo pra ele agora, chamando o Bruno, hein? O jogo, jogou demais. Que bela devolução depois de uma bela curta ali. Ele conseguiu tirar no corpo o Edgar e o João. Exatamente. Isso aqui é muito bom. Shed acabou jogando pra fora. O Bruno já chama ele e fala assim, acontece. Acontece. Bora pra próxima. E lembrando que a gente viu várias pessoas com dificuldade no saque do João. Sim. Ali. Então, tá bem difícil. Agora foi muito bem, Shed. Bolinha no meio. Belo back, contou com a ajuda da linha. Trocaram curtas cruzadas. Agora veio, salvou o Shed. E acabou jogando pra fora. Não desistiu do ponto, que Shed. Pontaço, que ponto, hein? Temos um jogo. Caramba, que é meu, isso? Que jogo. O que que tá acontecendo nessa final? Isso é final, meus amigos. É, é final. Você tá achando que tá ganho ou não? Tudo pode mudar. Dá o Edgar aí, agora dá os parabéns aí pro Shed. Aquele fair play, né, Rodela? Que pontaço, cara. Quase sobrou pro microfone lá. Né? Quase. Saque em cima do Shed, subiu essa bola. Shed, que lindo gancho forçado lá de trás, hein? Agora sim, hein? Agora. Agora puxou pro jogo. Agora tem energia ali. Agora tem energia. Que isso. E a mãe do Shed chegou no chat, hein? Um ótimo saque, boa devolução do Bruno. Um super lobby. Contou com a ajuda da fita. Que
pontaço! Voltaram pro jogo! Voltaram pro jogo dela tão no que jogo. Que é isso, aí, cara? Ligaram 220, 440. Sensacional! O Edgar até falou pro João, cara, vai fazer o quê? Tem que fazer ela. Ele olhou pra gente aqui e falou, o que eu faço agora? Não tem muito o que fazer, cara. Essa bola foi sensacional. E, ó, temos mensagens aí no chat, hein, Julião? A Jéssica. Rau. Fernanda Belém, vamos, filho. Aí eu falei que a mãe do Shed tinha chego. Chegou. E trouxe a sorte pra ele, hein? Olha lá, cadê meu filho? Shed, meu filho. Vamos, Bruno. A mãe tá on. Mandou muito. É, a Fernanda chegou, o bicho pegou, hein? É, cara. Vamos ver o replay, cara. O Shed sentiu ali. Vamos ver. Olha o replay. Foi difícil escolher um lance aqui pra salvar. Ó. Que bola, hein, cara. Sensacional. Pessoal, vamos fazer um favor pra mim? Vamos tentar chegar a 100 pessoas assistindo essa live simultaneamente? Compartilha aí pra galera. Que a gente já vai chegar em 90, vai ser o nosso recorde. Mas se a gente chegar em 100, o pessoal aqui do No Arena vai ficar muito feliz. Ajuda a gente. Chegamos a 91 agora há pouco. Ah lá, 91. Vamos tentar chegar a 100, vai. Compartilha. Puta jogão. Vai ajudar todo mundo. Quem assistir vai sair melhor do que a gente. Com certeza. Exatamente. É isso aí, galera. E agora Bruno na bola. Bruno sacando. Pra 2-3, hein? Isso. Sem quebras, né, Rodela? Sem zeraram quebra. As quebras. Acelerou muito bem o Shed agora, hein? É, que aceleração de braço ali que o Shed tem pra fazer essa bola em cima do corpo do João. Exatamente. Bruno na bola. Boa subir essa bola. Shed, pimba na gorduchinha. Que bola fez o Shed. Oh, que saque do Bruno, na verdade. Saque do Bruno, né? Que bola matada do Shed, né? Cravada. Bruno saque. Contou com a não ajuda da fita. A não ajuda. A fita atrapalhou, na verdade. Jogou pra fora, é. Acabou bola, tirando. A fita jogou pra fora. 30-15, Rodela. Vamos, pessoal. Falta só 5 pessoas, vai. Ajuda a gente. Chamado de jogo. Bruno. Que ótimo. Acelerada. Que é isso? Subiu pro Bruno. No pimba da gorduchinha. Pimba da gorduchinha. Não deu tempo do Edgar conseguir tirar o corpo da bola. Um ótimo smash. O Bruno pediu desculpa ali porque foi em cima do corpo do Edgar. Sim. Corretíssimo. E o Shed e o Bruno ligaram no 220 ali, que eu vou falar pra você, cara. Estão ligados agora. Buscando um empate. Exatamente, Bruno no saque. Voltou muito boa essa devolução do Edgar agora, hein? É, ele leu ali que o Shed tava entrando para a direita, conseguiu tirar dele. E Julião, chegamos, hein? Chegamos, Rodela. Muito obrigado a todo mundo que está acompanhando. Lembre-se de se inscrever no canal, ative as notificações. Muito obrigado a todos que estão acompanhando. Vocês são fera demais. Bruno no saque. Ótimo saque no João. Subiu essa bola no lobby. Que isso, que troca. Que troca foi essa, cara? Que maluquice, cara. O que tá acontecendo? Olha nessa quadra esse central? Gancho do Bruno lá do fundo. Lá no limite. E a galera tá passando a bola a 1 centímetro da rede. Exatamente, e forçando. Forçando, exato. Não é volume, não é nada. É bola forçada. Altíssimo nível. Tá acontecendo aqui, meu Deus. 40 iguais. Esse na 3 do Bruno. Que bola, hein? Que bola, que bola, que bola. Acezinho na 3, buscou a 3 ali na segurança, Rodela. E confirmou o saque, 3-3. Será que o João e o Edgar pensaram que ia fora essa bola? Que nenhum pode dos ser. Dois foi? Essa bola foi bem girada também, né? É, foi bem rodada. Mérito do Bruno, com certeza, mas o João e o Edgar acabaram nem indo na bola. Sim, sim. Aquela leve confusão quando temos destro e canhoto, né? Sim, não tem jeito, né? Essa bola no meio.
Saque de Edgar, mira um, subiu pro Bruno. A bola acabou saindo. Não deu no João, eles acharam que tinha dado ali encostado, né? Resvalado, mas não. Perguntaram não resvalou, não. Por via das dúvidas. 15-0. Acabou parando na rede, Edgar. Torcida chama ele. Galera, chama o Edgar que ficou um pouco estressado. Agora vamos ver se ele consegue voltar pro jogo. Subiu essa bola, Bruno. Pimba na gorduchinha. 15-30, hein? 15-30. Momento do Chad do Bruno. Esse do Edgar na 3. Que bola! É, o saque do Edgar é muito difícil de lidar também. Sim. Canhotinho de ouro, Rodela. Agora foi lá para 4-5, curta do Guerino. E acelerado do Edgar, hein? É, ele leu essa curta. Ele leu muito bem. Um belo ponto, chamando a responsabilidade agora, o Edgar. 40-30, Rodela. Uma bola do Bruno. Que defesa do Bruno, mas jogou essa bola para fora. Conseguiram confirmar o saque e o Edgar, hein? Saíram de um 15-30 ali, o Edgar chamou a responsabilidade com um ace na 3, depois ele com uma acelerada no meio. Exatamente. E o João veio para finalizar com um ripa na chulipa. Vamos ver como que tá a galera, tudo assistindo, dá uma volta aí lá no público lá, Julião. Pessoal tudo parado para assistir aqui, ó. Gente, muito obrigado a vocês que trouxeram 100 pessoas para essa live. A gente só tem a agradecer vocês, olha lá, o Guilherme mandou 104 pessoas. Muito obrigado, a gente agradece demais a vocês, se vocês puderem se inscrever no canal, vai ajudar demais a gente a ativar as notificações, que a gente vai fazer muitos jogos ainda. Se você tem, quer ter o No Arena 10 no seu evento, é só chamar a gente no Instagram, a gente tem lá o arroba No Arena 10, chama a gente no direct, lá tem o WhatsApp no bio, na bio, tem o e-mail, só chamar que a gente conversa para fazer o seu evento. Muito obrigado mesmo, o pessoal tá elogiando aí, Renan, a transmissão, então eu queria agradecer você também por isso. Eu que agradeço, Rodela, sempre adorando estar presente aqui, eu adoro fazer esses comentários, assistindo esses jogos sensacionais. Muito obrigado, viu? E eu acho que não vai dar o tempo, vai dar tempo, ó. Ó o replay do último ponto que a Renata pediu aí. E agora vamos pro jogo. Chad no saque. João acabou deixando na rede. É o Chad sacando muito firme, Rodela. Exatamente. 15-0. Mais um saque muito bom do Chad rodado, hein? É, eles estão sacando. O Chad tá forçando um pouco mais o jogo no João Guerino ali. Buscando o corpo, né? O backhand. Vamos ver se ele vai manter a estratégia. Que forte, que acelerada do Chad com a ajuda da fita. É. Sem chance de recepção do. Recepção não, é. Sem chance de salvar a defesa do Guerino. 40-0. 40-0. Três belos saques do Chad. Um ótimo saque de novo no Guerino. Curtas, vem um lob. Um ótimo gancho. Contou a ajuda da fita, veio um super lob, Bruno. Acabou jogando esse smash pra fora. Cara, Guerino e Edgar defenderam muito agora. É, e salvaram a bola na fita, né? Salvaram a bola na fita e tudo. Chad no saque. Acabou saindo por muito pouco essa bola, hein? Saiu muito pouco. Dela. Que muito pena essa bola do Chad, hein? Também tinha margem pra essa bola, né? Tinha, 40-30, né? Saque na 3, sem devolução do Guerino. Parou saque. Na fita. Cara, o saque dele cai muito. Cai muito. O Chad, lembrando que o Chad é bem alto, então ele consegue pegar a bola lá em cima. E o João Guerino, ele tá dando um passinho pra trás porque tá muito potente o saque dele. Sim. Aí acaba que ele tá pegando a bola quase no chão. É? Porque cai muito, roda muito e é muito acelerado. E temos um 4-4, hein?
4x4. Temos um jogaço aqui na quadra central. Guirino na bola. Que saque do Guirino em cima do Shed. Guirino mantém seus saques super fortes, hein? É uma bomba. Guirino na bola. Em cima do Shed. Curta. Agora foi a vez do Guirino atacar muito bem essa rede. Que lindo ponto. Entrou muito rápido, Rodela. Chegou lá na rede, colou na rede e acelerou no corpo do Bruno. 30-0. Aqui entrou muito bem agora o Edgar. Super lobby. Que isso, gente? O que tá acontecendo nessa quadra? Eu não tô entendendo mais nada, Rodela. Veio um super lobby do Guerreiro. O Edgar avançou na rede ali. O Bruno só tirou, né? Ele só tirou. Ele achou que ia sair, depois ele mudou de ideia. E aí o Guirino conseguiu salvar lá e o Edgar jogou pra fora. Que ponto. Que pontaço. Que muito bom ali. Veio de backhand. Que bola do João Guirino parando no ar, hein? Que pontaço do João, cara. Esse backhand acelerado ali. Parando no ar. Acelerou essa bola. 40-15. Ensina 5 do João. Foi sem medo. É, Rodela. Tinha margem para erro, falou assim, eu vou buscar. Vou buscar 5, vou no limite da quadra e ele achou. Foi muito bem, que ele belo saque. Procurou e achou. Que jogo, hein? Cara, agora sim, é, um agora jogaço. O Bruno tem que defender o serviço, senão... Olha o ace. O ace lá na 5, né? O João tá sacando muito, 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 ó. Sem chances, o Shed tentou só olhar ali, mas ela fez uma ótima curva. Estamos indo pra 44 minutos de jogo, hein? 44 minutos de um jogão. Jogaço. O pessoal aí acompanhando, agradecer a todo mundo que tá entrando aí. Se puder se inscrever no nosso canal, ativar as notificações, ajuda bastante a gente. Já estamos... com 109 pessoas. Muito obrigado simultâneas. A todas. Vamos compartilhar que a gente quer chegar a 1.000. Que isso, Julião? Julião, que calma, isso, Julião? Vamos devagar. Desculpa, me achei que você ia falar 120. 110 primeiro? Um passo de cada vez. Me empolguei. Mas nada é impossível. Nada é impossível. Tem 100. Se cada 100 pessoas mandar para 10, a gente chega a 1.000. Não é isso, professor? É isso aí. Que o Renan, além de atleta profissional, é matemático. E agora exato. Ele até se emocionou com essa minha conta. O Rodela tá mandando muito. Eu acho que ele estudou antes de vir aqui pra live hoje. Ou você tá com a calculadora? Calculadora. E bem Bruno pro saque. Saca ali no Edgar. Muito bem tirado, hein? Puxou paralela muito bem. Leve confusão ali, né? Pra quem vai nessa. Pra quem sim. Teria aqui nessa bola. 0-15. Saque em cima do Edgar. Agora novamente houve a confusão. Mais uma vez, uma confusãozinha, né, Rodela? Dois pontos do paraíso. Dois pontos do paraíso. Edgar e Guirino. Muito bom agora, assim, uma ótima defesa do Guirino. Smash sensacional com a ajuda da fita, hein? É, o Bruno agora fez um smash dificílimo ali. Controlou bem e baixou ela muito bem, né, próxima sim, da rede. Sim, e o João fez uma ótima defesa, colocando na dificuldade ali pro Bruno, ele mandou muito bem. 15-30. 15-30, Rodela. Chamada de jogo, está bem. Graziela e Lucas. E Bruno alugou a fita por enquanto. Não alugou dá pra falar fita. Que comprou ainda. Não, ainda não. Mais uma comprou. Aí sim, mais a terceira. Uma é comprado.
E aí Edgar fez lá a mandiguinha da fita, porque é a segunda seguida. Exato. O Chad até falou alguma coisa pra ele ali agora. Falou que não dá certo isso aí não. Ótimo saque, ótima devolução do Guirino, hein? E temos ele, hein? Temos o match point. Match point. Que devolução, Rodela. Sensacional. Momento de concentração e tensão no jogo, né? Aquele silêncio na quadra, né? Momentos de tensão, né? A galera tá todo mundo esperando pra ver. Vamos ver o que o Bruno vai fazer nesse saque. Bom saque, né, Edgar? Bruno veio num gancho, acelerou. Mais uma acelerada do Bruno. Uma curta sensacional cruzada, hein? Que ponto! É, o Chad e o Bruno fizeram muito bem. Jogaram muito bem. No 40 momento, e mais, hein? No momento de pressão ali, conseguiram uma ótima bola ali na curta, na cruzada. Esse é! Match point. Bruno tentando confirmar, mas se manter vivo no jogo, hein? Saque em cima do Edgar. Acelerou uma ótima defesa do Bruno. Veio um grande lobby. Edgar tentou baixar curta. Um lobby. Essa bola subiu e Chad! Comprou a fita. Comprado. É comprado, Rodela. Pediu desculpa lá agora. Comprou a fita. É comprado a fita, Rodela. Edgar salvou uma bola aqui no fundo. Sensacional. Trazendo a torcida. Que jogo é esse, meu amigo? É, o Edgar e o João jogaram muito, mas o Chad e o Bruno chamaram a responsabilidade, Rodela. Meu Deus. A torcida foi a loucura aqui, meu amigo. Altas emoções nesse momento. Vamos conferir o replay? Vamos ver. Vamos ver o replay. Vamos ver. Vamos ver como que vai ser a cabeça do João e do Edgar. Depois a gente vê. Que gancho! Do Guirino, ótima bola, sensacional. Agora a torcida veio, hein? Agora a torcida tá aqui, tá marcando presença e meu ouvido tá ficando irritado aqui, cara. A galera tá bem próxima da gente, né, Rodela? Tá. Aí a gente acaba se desconcentrando um pouco com a torcida. Um belo saque do Edgar sobre essa bola. Mais um lobby sensacional, lobby, hein? Né? O Chad pulou um pouquinho antes ali. Sim. Acabou perdendo o tempo da bola. Mais um belo lobby do Edgar. E belo saque do Edgar na 3, sem chance de devolução. É. E Edgar 40 a 0, né, se mantendo bem no saque. Se mantendo bem. Que porrada. Que tiro, cara. Você escutou o barulho da raquete? Que isso, cara? Eu acho que trincou a raquete com a bolinha. Só pode. A Combat é uma raquete que solta muito já, né? Solta, exatamente. Aí junta com a potência do saque, pelo amor de Deus. Cara, o Edgar, ele vem sacando muito bem no campeonato inteiro, mas nessa final ele tá de sacanagem. Demais, né? É, tá de sacanagem. Tá soltando a mão. Que isso? Você chegou a gravar algum replay nesse game? Eu acho que sim, vamos ver. Vamos. Vamos descobrir qual ponto foi. É saque do Edgar. Subiu. Ah, foi aquele lobby muito bem dado do Edgar. Lobby no meio, né? Exatamente. E é isso, pessoal. Por favor, se vocês puderem se inscrever no canal. Repetitivo isso, né, Julião?
Desculpe. É que ajuda bastante a gente, né? A gente tá começando agora, então quanto mais inscritos, melhor pra gente, ajuda bastante pra gente continuar fazendo esse serviço bem legal pra vocês. Com certeza. E agora o Shed no saque. Shed no saque. Um ótimo saque. Sendo no João. Super lobby de novo. Controle total. Veio de Rainbow. Que bela entrada do Bruno ali. Que leitura de jogo. Bela bola. Shed também foi bem tranquilo nesse super lobby do João, né? Não quis soltar a mão. A bola foi muito alta. Cara, eu saí da cabine. Eu sabia pra conseguir ver. Pra conseguir ver a bola. Bela bola. Tentou. Um backhand, acabou jogando pra fora. 15 iguais. Mais uma boa defesa do João, cara. Sim. Shed no saque. Que belo saque, sem chance de defesa para Edgar, hein? Aquele saque bem girado, volume zero. Não vou falar o nome do chat. Não precisa, agora tem falar. Muita gente ao Ace, veio pro Ace. Que é isso, o Shed entrou pro jogo de novo, hein? Uma bela bola. Que defesa do João, hein? Mais uma. 40-30. João Edgar é dois pontos do paraíso. Edgar é dois pontos do paraíso. Shed e Bruno buscando o Tai. Foi muito bem o saque, João salvou. Veio para um lobby, acabou saindo muito bem conversado entre os dois. Que susto que eu achei que ele ia jogar raquete. Juro por Deus. Eu achei que ele ia jogar a bola na câmera dela. Eu não vi que eu tava com a bolinha na mão, cara. Eu vi a bolinha na mão, mas eu achei que ia na câmera. Ô, Júlio, tá tudo bem com você aí? E temos o tie-break. Se essa bolinha pega na câmera, eu acho que ela vira mil pedacinhos. A câmera vira mil e pedacinhos. Vamos pro tie, hein? Lembrando que o tie na desempate do set, ele é até 7, né? Exato. Se o Shed e o Bruno ganharem esse tie, eles têm que jogar mais um super depois. Super que vai até 10. E gritaria, hein? Gritaria, gostamos. Guerino não saque. Um ótimo saque, Shed defendeu muito bem. Acelerada agora o Guerino. Acabou jogando essa acelerada pra fora. É jogo. 1-0. Ponto bem jogado ali pelo Edgar e pelo João Guerino. Ele teve a bola ali pra matar o ponto, mas acabou se empolgando um pouquinho. Saiu um pouco essa bola. E o Edgar buscou lá em cima. E a bola. Isso, saltou. E Bruno no saque agora, né, Rodela? Exatamente. Cara, agora a gente tá tendo altas emoções em várias quadras diferentes. Sim, aqui. E daqui a pouco vai ter essas emoções também aqui na quadra central, que são as finais da mista. Exato. Olha lá, o Márcio tá pedindo jogo, jogo, jogo. Bruno no saque. Uma boa devolução do Guerino, um ótimo gancho. Acelera essa bola de back. A segunda ele tentou de back mais curta ali, acabou parando a fita. O Edgar buscou uma bola no limite aqui, conseguiu fazer ela passar rente à rede, sim, dificultando assim o Shed para fazer uma bola efetiva ali. 1-1. Shed, um bom saque sem devolução. É um Edgar sacando em 1-2. Os meninos muito guerreiros ali, buscaram, sim, energia. Vamos ver como eles vão
lidar com o saque do Edgar agora. Edgar na bola. Acelerada ali no Shed. Shed salvou. Quase teve um bloqueio ali do Bruno. Shed. Uma ótima curta aqui, logo, hein? Que bola do João. Guerino colocou essa bola com a mão lá no. Na paralela. Famoso pé. Famoso pé que não escreve, né, Renan? Que linda bola. Sensacional. Edgar pro saque. Ace na 3 do Edgar. Que bela bola. 2-3. É, o saque do canhoto é difícil de pegar a rodela. É demais, de demais, demais. Ele roda no sentido oposto e a gente tem pouquíssimos jogadores canhotos no circuito, né? Então, quando a gente joga contra canhoto, a gente fica todo perdido. E duro, né? Que quando você chega numa certa altura, né? Na Pro, inclusive, o cara Exato. Sabe sacar na 1, na 2, também então nem adianta se abrir a 1. Isso. E fechar mais a 5, né? Tipo, fechar 5, 4 e 3. É bem complicado, viu, dela. Shed no saque. 2-3. Um ótimo saque. Subiu essa bola. Acabou saindo esse smash do Shed. Infelizmente. 2-4. Que pena, Rodela. Ele chegou super bem nesse smash, acabou colocando muita força, mas muita ele potência. Tava bem posicionado ali. Mais um saque muito bom do Shed. Que lobby. Que chegada do Edgar. Que isso? Super lobby ali. Agora achei que ia sobrar pra nós ali. Cara, o que foi isso? Que pontaço. Que Rodela. Eu não tô conseguindo me concentrar mais aqui, cara. Não, cara, tá um absurdo esse jogo. Tá querendo assistir mais o jogo do que repetir o que tá acontecendo na quadra. Eu não sei mais o que eu tô fazendo aqui. Tá muito bom, cara. Olha essa defesa, cara, do Edgar lá atrás. Veio pra uma curta aqui sensacional, curta aqui, cara. Exatamente. Que isso. E a Fernanda, aquela mãe do Shed, vai ter um treco. Olha lá, vou infartar a mãe do Shed. Não tá dando, cara. Eu preciso de uma cerveja, Rodela. Ô, louco, que é isso? E agora, João Guerino a 2 pontos do paraíso no saque dele, hein? Shed trouxe pra curta. Paralela, bolas aceleradas no meio, subiu um super lobby ali. Agora o Shed tirou a zica, hein? Tirou a zica. Tirou a zica. Ih, e agora ele smash. Vem pro jogo. Vem. Que pontaço que o Shed e o Bruno fizeram, Rodela. 5-3, né? 5-3. João no saque. Defesa do Bruno quase. Muito pouco. Voltou na paralela. E agora, mais uma vez, o Bruno tem o jogo na mão dele. É, ele vai sacar para salvar mais match point, Rodela. Lembrando que ele salvou 2 match points no saque dele em 4-5, né? Isso. Aguenta aí, Fernanda. Aguenta, não vai me infartar agora, hein? Que jogaço. O Murilinho, será que já infartou? Que ele parou de mandar coisa no chat? Eu acho que ele já caiu de costas, velho. Eu acho que já não tá mais aí. Bruno no saque. Bora, Edgar. Bruno foi muito bem. Mais um match point. 6-4 ou 6.
Que jogo, que jogo. Bruno na bola. Saiu essa bola. Fechando assim, Edgar e João Guerino, campeões da Pro A. Aqui na Arena Play. Que jogaço. O Edgar e o João jogaram muito todos os jogos do torneio dela. Quatro atletas guerreiríssimos. Chad e Bruno merecem os parabéns. Isso. Também, cara. Buscaram 3-0 ali, né? Que tão, e conseguiram. Sensacional. Energia alta até o final. Jogaram muito. Que um jogo, jogão. Que jogo, que jogo. Olha lá, o Murilinho pediu para chamar Samu. O Murilinho não aguenta. Que jogo, parabéns pros dois. Sensacional. Parabéns para as duas duplas, Odela. E aqui os atletas vão recebendo os parabéns. A gente agradece a todos vocês que assistiram. Pessoal, se vocês puderem se inscrever no canal, vai ajudar muito, muito, muito a gente. Ativa o sininho, teremos mais jogos de mistas aqui. Que é isso, hein? Que qualidade. Que qualidade, Odela. Muito bom, muito bom. Uma demonstração. Vou passar pro João que você tá vivo, tá, Murilinho? Fique tranquilo. Se vocês puderem também seguir a gente nas redes sociais, @noarena10, ajuda também bastante. Vamos ver o match point? Vamos ver o match point. Saque fora, muito bem deixado pelo Edgar, tirou por último ali a bola. Exatamente. Sensacional, foi muito bem jogado. Que isso, hein? Foi um altíssimo nível, Rodela. Um altíssimo nível de beach tênis. Chamou o jogo? Mano, parabéns, Chad. Viu? Sua mãe entrou na live, velho. Você deu uma crescida. Juro por Deus. Ela mandou. Foi na hora. Juro por Deus. Ela entrou na live e vocês buscaram 3 Ela mandou, você buscou, você cresceu set. No jogo. Bem na hora que ela entrou, mano. Foi coincidência. Parabéns, viu, mano? Jogaço. Jogaço. Olha o Chad aí. Muito bom. Todo mundo agradecemos aí. Obrigado mesmo, né? É isso aí. Cara, chegamos a 120 pessoas, Julião. A gente só tem a agradecer a vocês, cara. 122. Muito bom, cara. Brigadão. Você não tem ideia demais. Como a gente fica feliz. Valeu, Rê. Valeu, baita transmissão. Tamo junto. Agradecer aos quatro atletas também, quando eles assistirem esse jogo, vão ver que foi um puta jogo. Falei palavrão mesmo, desculpa. Fechou? Fechou, agora João. Pode tudo mesmo. Agora pode tudo. Tá foi liberado? Bom pros atletas, foi bom pra gente. Bom pra muito obrigado. O que tem comentário aqui? Olha lá. Entrevista os campeões. Vamos ver se eles vão falar aqui. Vamos tentar trazer eles. O João já foi engolido pela torcida ali. A gente vai chamar eles aqui. Tentar mostrar pra eles o match point do jogo. A gente até se tentou chamar aqui, galera, só que o Edgar já chamou o jogo da mista dele, ele tá tendo que ir pro jogo da mista. A gente não vai conseguir. Não vai nem sair da quadra, né, Rodela? Já vai voltar pra quadra pro. Sensacional, gente. Vamos ver se a gente consegue trazer eles, cadê? Pelo menos o João, que tava aqui perto. Então, mas eu perdi ele. O João já sumiu, já foi engolido também. Ele foi pisoteado pela torcida, eu acho, Rodela. Ah, ele tá aqui, ó, bem na reta, falando com o Douglas. Vamos ver. O João. Vamos ver se a gente consegue trazer eles aqui. O João a gente conseguiu. A gente chamou o João aqui, ele já tá vindo. Olha lá, já deixa esse comentário aí pro João ver. É isso aí, ó. Temos um campeão aqui. Tem uma pessoa aqui que mandou uma mensagem. Parabéns, Johnny. Você consegue subir aqui? Vem aqui no canto, ó. Conhece? O Murilinho mandou. Valeu, Murilão. Tamo junto, mano. Tamo junto. Te amo. Seu irmão valeu, tava torcida, tendo um infarto valeu. Ali, cara. É nóis. Valeu, torcida, seu bosta. Tamo junto. Te amo. Parabéns, Johnny. Match point. Edgar, soltou a raquete. Soltou bem a bola partiu ali. Pro abraço. Parabéns, cara. Parabéns, meu mano. Valeu, cara. Parabéns. E o Ed já tá pronto pra jogar de novo lá, velho. Ele vai pra mais um.
Será que a gente consegue chamar o Ed aqui agora? Tenta chamar ele aqui, vamos tentar. Dar, né? Os dois juntos não vai ter como. Não vai nem ter como fazer entrevista, eles estão na correria. A nossa câmera até travou aqui agora, peraí. Voltou. Voltou. Ah. E a central, voltou também? A central, você foi lá pra debaixo. É. Será que ele vem para nós? Tá vindo aqui o Edgar já. O tá chegando. O Fê interrompeu ali. Obrigado, Fernanda. Tá agradecendo aí. Falamos, passamos seu recado pro Shed que você tava aí, hein? Muito obrigado, Fernanda. O Ed já tá vindo. Jogaço, Murilinho. Bom demais. É. Tivemos uma interrupção aqui que o Felipe Costa, com a cervejinha na mão. Ok, conversa depois. Parabéns, Edgar. Sobe aqui, ó. Parabéns, mano. Parabéns, monstro. Só mostrar o match point. A gente tá chamando sempre os campeões pra ver o match point. Fala dele. Muito bem deixado essa bola, hein? É, já soltou a raquete, já partiu pro abraço. Já partiu pro abraço. Cara, viu? Sacando um pouco hoje, hein? Cara, na 5 não saiu tanto hoje, até comentei com o Fê ali atrás, mas a gente arriscou menos, a gente jogou mais tranquilo, trabalhando a bola no meio da quadra, mas foi gostoso, só jogão, cara. Só jogaço. Só jogão. Os caras monstros demais. Valeu, viu, Ed? Parabéns pela transmissão, vocês são fera. Valeu, mano, brigadão, velho. Valeu e parabéns de novo, parabéns, velho. Parabéns pra você, valeu, que foi campeão e vai jogar de novo aí. Vai lá. Boa sorte. Então vamos encerrar. Isso, vamos encerrar que a gente vai abrir mista agora. Valeu, gente, brigadão, viu? Grande abraço. Valeu. E tchau.